Hoje, Alcir Bazzanella Sport Business vai falar de esporte. E falar de esporte, eu falo de Kinderman. E quando falo de Kinderman, eu falo de uma situação muito, muito parecida com a situação da Chapecoense. Infelizmente, Chapecoense foi muita gente que realmente partiu para outro lado da vida. Agora, e da Kinderman, houve também um problema sério, que foi um assassinato do treinador, e daí a diretoria resolveu parar com o clube. Mas aí, com as insistências das comunidades, da própria CBF, enfim, tantos outros insistiram, porque o clube estava numa situação privilegiada durante os campeonatos, que o presidente Salésio Kinderman resolveu voltar com o clube. Então, está de volta Kinderman Futebol Clube Feminino. Né? Salésio, prazer em vê-lo, tudo bem? Tudo bem, Bazzanella. Realmente, como você falou, foi uma tragédia, não lógico do... Não foi do tamanho da Chapecoense, mas alguma coisa assim que se assemelha. Para mim foi muito grande, porque a minha família toda teve na mira de uma arma, né? E infelizmente matou um grande amigo meu, José, que era um rapaz espetacular. Primeiro treinador, foi campeão da Copa do Brasil e era uma grande promessa, né? Para o cenário esportivo como técnico, né? E no, do futebol feminino, como ele vinha. É lógico, a gente passou por uma situação bem difícil, mas eu não quero falar de coisa triste. Vamos parar. Quero falar da volta do Kino. Então, antes de você falar, eu quero apresentar um pouquinho de cada atleta. Nós vamos ter, durante o nosso programa, as apresentações das atletas, de onde elas vieram e o nome de cada uma. Então, eu começo agora com algumas apresentações. Sou Beatriz, mas podem chamar de Bia. Vim também no Flash, todas essas. Sou de Recife, sou atacante. Bom, meu nome é Marissa Loara, eu vim do Foz, Foz Cataratas, jogo de meio campo e agradecer a oportunidade. Meu nome é Tamay, tenho 18 anos, vim do Centro Olímpico e sou da Zona Sul de São Paulo. Meu nome é Júlia, tenho 17 anos, sou goleira, sou do Rio, jogava no Vasco e tive uma passagem no Valinhos. Eu sou a Larissa, vim na Sierra e jogava com o Caçador. Sou atacante. Sou a Milena, de São Paulo, vim do Corinthians, tá aí. Sou atacante. Perfeito. Aí já tivemos algumas. Salésio, a volta realmente é triunfal, né? Porque você volta para disputar um clássicos em todo o Brasil. Corinthians, Flamengo, Grêmio, enfim, tantos outros clubes. É, realmente, a gente caiu, como eu havia falado, nós tivemos uma, mesmo parado um ano, Bazzanella, a gente conseguiu ficar entre os 8 melhores do Brasil. Então, ainda? Ainda, porque assim, a Série A do Campeonato Brasileiro são as 8 melhores equipes ranqueadas, né, do futebol feminino, e mais Flamengo, que foi campeão do Campeonato Brasileiro do ano passado, e Aldax, que foi campeão da Copa do Brasil. Então, juntando aos 8 primeiro melhores ranqueado, entrou esses dois e 6 times de camisa, né? Que então aí veio o Santos, veio Corinthians, veio o Grêmio, veio Sport Recife, veio Vitória da Bahia. Veio, são essas equipes, né, que fazem parte dos 16 melhores times do futebol feminino do Brasil. E o Kinderman, graças a Deus, ficou. Então pensei, se nós ficamos entre os 8 melhores do Brasil, é porque é para nós voltar com o futebol feminino. Porque você estava muito bem anteriormente. Realmente, eu poderia ser
eu estava em terceiro no ranking, e se eu tivesse disputado o campeonato 2016, possivelmente a gente poderia até chegar em primeiro ou segundo ranqueado. Mas isso a gente vai correr atrás agora para buscar o ranking de novo. A gente fez uma equipe muito boa, Tucem Barba, Jorge Barcelos. Então é um elenco muito bom mesmo. E assim, aqui ainda tem uma estrutura do futebol feminino entre as... Eu considero que o Quino está entre as quatro melhores estruturas do futebol feminino do Brasil, né? O investimento é muito interessante, né? E outra coisa, além do investimento, você tem muita coisa também para fazer dentro do Brasil, viajar muito longe. Eu estava falando com o seu sobrinho, ele me disse que você tem viagens para São Paulo, viagens lá para o Nordeste, viagens para Manaus, jogar contra clubes de lá também? É, nós vamos jogar com o Iranduba em Manaus. Iranduba em Manaus. Nós vamos jogar com... É onde que estão as meninas do Quino, é quando parou o Lauro, que era o meu diretor de futebol, levou o time todo para lá, né? É mesmo? Então vão encontrar as meninas lá, agora com algumas meninas voltarem, e eu acho que vai ser um bom jogo, um bom clássico, né? E vão jogar com o Sport Recife, com Vitória de Santo Antão, né? De Vitória de Santo Antão, de Pernambuco, e vão jogar com a equipe na Bahia, com São Francisco do Conde. Olha que são viagens longe, né? E aqui vão jogar depois com o Corinthians, com o Grêmio e com o Audax. São essa a primeira fase. Eu acredito que a gente tem condição de classificar sim, porque nós temos uma equipe muito qualificada, 25 atletas, uma comissão técnica muito gabaritada, né? Uma estrutura muito boa. E vamos, Bazanero, vamos com tudo para nós tentar buscar esse campeonato brasileiro, porque o Quino, em termos de futsal e futebol, ganhou tudo, tudo, tudo que tu possa imaginar. Do campeonato brasileiro a gente não ganhou, a gente foi vice-campeão brasileiro em 2014, perdemos para a Ferroviária na época. E no ano seguinte a gente ganhou em cima da Ferroviária o campeonato, a Copa do Brasil, né? Então a gente deu o troco no ano seguinte. Então, sim, ó, são equipe muito boa. A Caixa está patrocinando as viagens, a despesa de viagem, senão não teria como a gente fazer uma competição deste nível, né? Mas estamos aí, bastante empenhado, bastante focado, e vamos investir, procurar revelar bastante jogadoras para o nosso Brasil aí, que está precisando muito de jogadoras esporte, de qualidade. É isso aí. E para falar em esportes, essas jovens que estão aqui, que hoje eu vou mostrar um pouquinho delas, já estou mostrando, elas vêm de várias regiões do Brasil. Sim, a Bárbara é titular da seleção brasileira, vem de Recife, mais outra, vem duas meninas de Recife, vem menina de São Paulo, menina de Londrina, menina desse Brasil inteiro, né? Então, nós estamos aí com cinco meninas que disputou a seleção brasileira sub-20, nós tivemos agora recentemente a nossa goleira reserva, a Jéssica e a Tuane, foram convocadas para uma avaliação na CBF, agora no começo desse ano, né? Então eu falei para vocês, vieram para o Quino, mas já deram sorte, estão indo para a seleção. Porque o nosso trabalho é diferenciado. O nosso trabalho, apesar de ser um futebol feminino amador, o nosso time é um time profissional, porque as meninas treinam duas vezes por dia, tem uma alimentação muito boa, tem um nutricionista que nos acompanha, tem um fisiologista que é o doutor Rodrigo, do Richelli, que é doutor em fisiologia, fez doutorado em Florença, na Itália, né? Então, e é professor da universidade. E além disso, todas essas meninas têm uma bolsa de estudo em parceria com a UNIARP. Então, estou muito feliz que o Quino já conseguiu diplomar várias meninas e vão continuar esse trabalho, porque eu considero que isso não é um trabalho social, né? Então, eu me sinto muito feliz por poder dar a oportunidade junto com a UNIARP a várias meninas que, se tivesse que pagar a faculdade, não teriam condições. E eu quero colocar o programa Alcir Bazanella Sport Business para você, justamente para você fazer deste programa um canal de divulgação também desse futebol maravilhoso, que é o futebol feminino, que nós torcemos tanto. Não, realmente, a gente agradece que você sempre esteve apoiando, né, Bazanella? Então, estou muito feliz, né, por estar voltando com o futebol, porque a minha vida parece que estava se acabando, né? Então, tu sabe que a gente está caminhando todo dia cedo lá e a gente estava bastante, como se diz, apagado. E a luz começou a brilhar e, graças a Deus, O semblante a gente percebe que está muito bem. Percebe. Eu estou muito feliz com esse trabalho, com essas garotas aí que são muito boas e que de muita qualidade. Presidente. Valeu, um abraço. Kinderman, um abraço. Eu volto em seguida, depois dos comerciais, trazendo para você muito mais dentro do esporte de hoje. Programa mostrando realmente o futebol feminino, esse futebol que vai ser de arrasar em 2017. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido, história ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde,
abra suas portas para o vento. Garantidos pela tradição de uma marca sólida, os produtos da Verte Modulados são diferenciados, feitos para clientes exigentes que buscam qualidade acima de tudo. As prateleiras Verte foram desenvolvidas com cores vivas e sofisticadas, inspiradas na natureza para proporcionar um ambiente moderno e aconchegante. Produtos Verte Modulados, sem dúvida, sua melhor escolha. Dentro do programa de hoje, eu estou focalizando o esporte. O programa Alcir Bazar era esporte business para todo o Brasil. E eu estou falando de Kinderman feminino. E todo time tem um presidente, tem um técnico, tem jogadores. Eu usei a Bárbara como a jogadora representante das outras. E a fisioterapeuta que está aqui ao meu lado, Ariane. Ariane é uma pessoa muito bonita, muito simpática. Também veio nos atender para nos dar essa entrevista e dizer como é que é essa carreira toda. Eu trabalhei 5 anos com o vôlei de Araraquara, que é interior de São Paulo. A gente jogava divisão especial, Superliga, Paulista, do lado de grandes times, Rio de Janeiro, do Bernardinho, Osasco. E essa para mim está sendo uma experiência diferente, né? Porque é a primeira vez que eu atuo como comissão técnica do futebol. E eu estou super feliz por estar tendo essa oportunidade e estou impressionada com a estrutura, com a vontade que o pessoal tem, que é muito difícil encontrar isso lá em São Paulo. Então todo mundo se ajuda, todo mundo quer o bem para o time, vai atrás, tá? Eu estou bem... Isso aí de São Paulo, para vir para o interior, uma cidade muito pequena, né? Que não dá nem São Mateus de São Paulo, né? Pelo tamanho. Como é que é isso aí na sua visão? Está sendo uma experiência diferente, porque é a primeira vez também que eu saio de casa. A cidade é bem tranquila, as pessoas elas realmente respiram o futebol, que é bem diferente de lá do interior de São Paulo, como eu vivia. E está sendo bem legal, eu estou gostando bastante. E tudo conta como experiência, né? Aprendizado, eu aprendo com elas também, porque eu não era chegada ao futebol, né? Então... Eu exatamente ia perguntar para você, você gostava do futebol feminino? Chegou a jogar? Não, eu fui atleta de vôlei, eu joguei até os 21 anos. A faculdade patrocinava lá, era um projeto um pouco parecido com o daqui, né? Então, enquanto eu fui atleta, eu me formei. E depois eu ingressei minha carreira como fisioterapeuta da equipe. E sempre acompanhei muito o futebol feminino, porque tem um time lá de Araraquara. Eu gosto muito do futebol, mas nunca atuei, nem tenho muita coordenação. Quem sabe daqui a pouco você pode ser. Acho um pouco difícil, viu? Mas eu gosto bastante, porque é um esporte que está crescendo e todo mundo que participa, que trabalha, que é o bem e luta para isso. Então, cada conquista, menos que pequena, no país é muito... muito importante. Porque, sabe o que eu penso, Ariane? Porque é uma preocupação, não sei se é uma preocupação, mas como é que as pessoas encaram essa situação? Porque vocês estão começando um campeonato, começando uma jornada muito grande, com viagens longas, e que vocês realmente vão ter que assumir tudo isso e tentar vencer tudo isso. Como é que você vê tudo isso aí? Não te dá uns arrepiozinhos na espinha de vez em quando? Com certeza dá, né? Porque até na minha área, quando tem uma atleta machucada, eu tenho a pressão da própria atleta, da comissão técnica, do presidente e até dos torcedores para voltar ela rápido. Então, dá um frio na barriga, porque às vezes a gente está lá do outro lado do mundo, uma atleta se machuca e é aquela coisa, passa a noite inteira tratando com a atleta, mas é um frio na barriga gostoso, que eu acho que se perde, você já não pode estar mais no meio. E quando você conheceu as atletas? Você chegou a conhecê-las aqui? Algumas eu conhecia lá de Araraquara, da Ferroviária, que vieram para cá. Mas a maioria eu não conhecia, mas é um grupo muito bom. Um grupo que está administrando muito bem as diferenças. Uhum. E
E eu acho isso muito importante, né? Porque na hora da dificuldade é isso que pesa, né? Essa união de grupo, principalmente no futebol. O que você diria para elas, assim, para finalizar nossa entrevista, elas que estão nos vendo nesse momento? Ah, que venham assistir o Kinderman, né? E as jogadoras, que se cuidem. Que se cuidem, porque você quer que eu fale da nossa equipe ou da outra? Da sua equipe. Ah, eu acho que elas têm bastante coisa para conquistar. Eu acho que é um grupo muito bom, é um grupo novo, porém é um grupo que já tem uma sintonia muito boa. Então eu acho que o resultado vai ser muito melhor do que a gente estava esperando. Querida, prazer em vê-la. Prazer. Foi um prazer em conhecê-la e muito sucesso na sua carreira. Obrigada, igualmente, para você também. Tchau. Tchau, tchau. Ok, estamos de volta no seu vídeo com o nosso programa de hoje. E hoje focalizando o esporte, hoje focalizando Kinderman Futebol Feminino. E quando você fala de futebol, você fala de boas equipes. E quando você fala de uma boa equipe, você tem que falar de um bom treinador. E não é diferente aqui o Kinderman. É, está trazendo este treinador que é o Jorge Barcelos, que é um treinador experiente, jovem, mas que tem capacidade para fazer esse time chegar nas cabeças. É por aí que acontece, bicho? Tudo bem? É, na verdade a gente vem melhorando a cada dia, né? Vem estudando, vem se preparando para desafios diferentes, né? Eu acho que a gente teve um tempo bem longo na seleção, foi um trabalho bem gratificante, mas hoje a gente tem esse outro desafio, que é o Kinderman, que é uma grande equipe, que tem uma representatividade muito grande no cenário feminino brasileiro, e tentar fazer dessa equipe vencedora novamente. Você vem de onde agora? Você estava recentemente em que clube? Eu estava no Queimados, que era um clube da segunda divisão do Rio, só que ele é masculino. Passei, eu fiquei no Vasco até 2013, e aí 2014, 2015, 2016 eu já fiquei no masculino, né? Trabalhei no Boa Vista também, que é o time da Série A do Carioca, e aí tive essa proposta aí do Salésio, né, de estar novamente colocando o Kinderman aí no cenário brasileiro feminino. Por falar em Vasco, você estava no futebol infantil, juvenil? Não, estava no feminino, no time mesmo. Principal feminino, no principal do feminino. Vasco. E por que o Vasco não entrou nesse campeonato? Na verdade, o Vasco, ele, por não disputar alguns campeonatos no ano passado, ele não foi ranqueado para, né, para ter esse acesso para disputar a divisão A. Então, como eu não sei o que aconteceu no clube, mas eu acredito que a segunda divisão, a Série B, eles não quiseram disputar. E aí perderam essa vaga da primeira divisão. Eu acompanhei alguns jogos do Vasco e achei que tinham algumas jogadoras muito pertinentes, muito interessantes. Não é verdade, né? Até, se não me engano, foi o ano passado, eles jogaram uma equipe muito boa. Em 2015 mesmo, a Esther estava jogando, né, que era nível de seleção brasileira. Mas aí eu não sei qual o problema que aconteceu, já foi posterior à minha saída. E aí não sei, porque na época tinha só a Copa do Brasil e não tinha o Campeonato Brasileiro. Né, que agora a Copa do Brasil vai ser sub-20, não vai ser mais adulta que vai disputar. Né? Então eu acredito que deva fazer uma reformulação, porque também é um clube grande e tem que estar junto da gente também. O futebol feminino mesmo iniciou justamente com o Vasco da Gama, praticamente. Exato. Porque a Marta, exato, a Tânia e todas as outras jogadoras, Formiga, eles jogavam lá no Vasco. Eu tive a oportunidade de entrevistá-las num programa também em São Paulo, no Morumbi, e enquanto elas estavam se preparando para ir disputar a Copa do Mundo da Austrália. É, exato. Essas jogadoras foram todas pro Flamengo, porque agora o Flamengo fez um acordo com a Marinha, né? Que a Marinha do Brasil joga o Mundial, os Jogos Mundiais Militares, e aí acaba essa equipe toda sendo aproveitada com o nome do Flamengo, né? Então eles têm uma equipe muito forte, até porque algumas dessas meninas já estão até parando, a Tânia, a Bárbara e Maicon já estão vencendo os seus contratos, né, da Marinha, porque é 8 anos, e aí provavelmente já deve estar procurando alguns clubes aí para poder disputar esse campeonato. Você possa vir por Kinderman alguma delas, não? É verdade, eles estão meio coroa. Não é bem isso, né? A gente fala que jogadora fica mais experiente, né? Não coroa. Mas é uma brincadeira bem saudável. Nenhuma jogadora está fora de cogitação no Kinderman. Eu acredito que tem que se enquadrar dentro da filosofia de trabalho, dentro daquilo que o presidente quer, dentro do que o Kinderman precisa, para a gente estar disputando um campeonato bem forte. Jorge, sucesso para você. Tá, seja muito bem-vindo. Obrigado.
Obrigado. Vamos torcer muito para que esse time realmente seja uma sensação em todo o Brasil. E eu falo sensação porque realmente a Chapecoense está sendo uma sensação e teve algo muito semelhante à situação da Kinderman, que foi um problema sério que o Kinderman teve com o desaparecimento do seu treinador, com o assassinato dele. Exato. Tanto é que foi parado o clube e a Chapecoense reiniciou e também o Kinderman está reiniciando aí. Com você, tenho certeza que vai alcançar, vai galgar grandes degraus. É verdade, pode esperar muita dedicação do grupo, né, das meninas, estão muito aplicadas nos treinamentos e posteriormente dá muita felicidade para a cidade. Eu acho que a gente precisa de felicidade hoje no Brasil. Perfeito. E eu vou para mais um intervalo comercial, mas antes de trazer mais um pouquinho da apresentação dessas garotas. E eu volto depois dos comerciais, tá bom? Até já. De volta no seu vídeo, o nosso programa de hoje, e antes do um jogo treino que vai haver por aqui, as meninas vão enfrentar os meninos, vai ser um jogo pega mesmo legal para a gente acompanhar alguns lances aí com vocês, e ao meu lado está essa jogadora, a Bárbara, que é goleira da seleção, os olhos maravilhosos, lindos, é uma morena muito bonita, quase de samba. Gostar eu gosto de ver, né? Mas não sei nada. Não sou nada, toda dura, não. Melhor ficar no gol. Prazer em te ver. Como é que é essa carreira de jogadora de futebol? Então, é um pouco difícil, né? Porque a gente fica muito tempo longe da família. Eu que sou uma pessoa muito próxima à minha. Moro com a minha mãe. Sou muito apegada à minha sobrinha. Então, é um pouco difícil porque a gente passa muito tempo distante. Mas, infelizmente, para quem quer, almeja um objetivo, para quem quer subir um pouco na vida e conquistar e ganhar o seu sonho, infelizmente, a gente tem que abrir mão de muitas coisas, né? Você vem de onde? Eu venho de Recife. Recife? É a minha segunda passagem aqui no Kinderman, né? Você já esteve aqui? Estive aqui em 2014, né? Disputei o brasileiro aqui pelo Kinderman. Foi uma ligeira passagem, mas uma passagem até vitoriosa. Infelizmente, o ano passado, o Kinderman teve que acabar com esse contratempo, mas graças a Deus, é passado, a gente está aqui novamente, né? Isso é que é o bom, a gente almeja conquistar esse campeonato, né? Que é o mais visado no momento, o elenco está bom, né? Hoje a gente vai ter esse jogo teste aí, para muitas meninas mostrarem um pouco mais para o treinador que não conhece alguma delas, né? Para a gente poder já concretizar algumas dúvidas que o treinador tem também dentro de campo. Acredito que vai ser muito bom para a nossa preparação. Bárbara, logicamente que são assuntos pertinentes que eu te faço perguntas, né? A sua carreira começou com quantos anos? Então, eu já jogo desde muito nova, né? Meu pai, quando ia jogar, ele sempre me levou. Mas profissionalmente mesmo, aos 12 anos... Né, quando eu entrei no Clube do Esporte Recife e pude aos que é teu clube, que é o meu coração. Clube de coração. E aos 15 anos eu pude ser vista e ir para a seleção na categoria sub-20, né, onde eu estou até hoje. 12 anos de passagem pela seleção. Maravilha, maravilha. E você acha que a atleta mulher... Atleta mulher, ela pode jogar até quantos anos? Porque a Marta, me parece que a Marta está se aproximando dos 40. A Tânia também, eu acho que mais ou menos isso. Então, no meio do futebol feminino, a gente não tem idade, né? Principalmente pelos campeonatos principais, que é Mundial, Olimpíada, coisa que no masculino não tem diferença de idade. Na nossa, a gente tem um maior exemplo aí, que é a Formiga, que jogou a última Olimpíada agora, no ano passado, com 38 anos. A gente tem a própria Andrea Suntac, que jogou a goleira, que foi goleira da seleção durante muitos anos, acredito que 20 anos também, e está com seus 40 anos e ainda continua jogando. Então, acredito que para o futebol feminino não existe idade, e sim o corpo. Até enquanto o corpo está aguentando, a gente está jogando, até porque a diferença de valores é muito diferente do masculino. O masculino joga um ano, dois anos, já se quiser parar e encerrar sua carreira, eles conseguem, até porque financeiramente eles... vivem numa boa. No masculino, a gente tem que lutar até realmente o corpo dizer, eu não aguento mais, basta.
e por amor mesmo. Então, no feminino não existe idade, né? Enquanto o corpo estiver respondendo, a gente está jogando. Porque, na verdade, vocês, mulheres, também sabem se comportar muito melhor, sabem se cuidar muito mais do que o homem. Porque o homem realmente é um pouco relaxado com a própria saúde e com o seu próprio corpo. E a mulher não, a mulher procura sempre ter essa escultura. Acho que a vaidade no meio da modalidade, independente seja futebol ou qualquer outra modalidade, tem que existir sempre, né? Principalmente com o futebol feminino, que na antiguidade era um pouco mal visto, né? E hoje muitas coisas mudaram, inclusive a questão de se arrumar para dar uma entrevista, de tentar ser bem vista. Hoje em dia a gente vê muitos jogos passando pela televisão, coisa que anteriormente não passava e não eram vistos. Mas graças a Deus, hoje acredito que a modalidade avançou muito, cresceu bastante. Né? A gente está sempre se preocupando com a visibilidade. Eu, particularmente, por ser um pouco conhecida, a gente tem que se preocupar sim. Né? Porque a gente tem fãs, a gente às vezes encontra muitas pessoas na rua, a gente tem que estar bem apresentável. Você é uma mulher muito bonita, tem uns olhos maravilhosos, focaliza bem próximo a ela aqui. E eu quero agradecer a sua presença aqui, quero vê-la também vestida de Miss, porque você praticamente é uma. Eu que agradeço mais uma vez, a gente se deixa aí à disposição para o que vocês precisarem. Né? Espero que essa volta do Kinderman seja uma boa para a cidade, que a gente consiga realmente levantar e colocar o Kinderman no lugar mais alto do pódio. Obrigada. Prazer em ver. Valeu. Muito bem, estou finalizando o programa de hoje. Mostrei para vocês um pouco sobre o esporte feminino, esse futebol que está sendo tão concorrido em todo o nosso Brasil. E ao aquecimento das meninas, eu vou encerrando o programa e deixando essas imagens finais para vocês de todo o Brasil. Um abraço e eu volto de algum lugar de todo o Brasil para mais um grande evento como esse daqui. Tchau, pessoal. Meu nome é Bárbara. Tenho 12 anos de seleção brasileira, tive a oportunidade de ser medalhista de prata com o Jorge Barcelos em 2008 e em 2007 no Mundial e na Olimpíadas. Né? Tive recentemente agora na Olimpíada 2008, 2016. Tive uma ligeira passagem aqui no Kinderman em 2014. Né? Joguei o brasileiro, saí da Alemanha e vim jogar o brasileiro aqui. E logo depois voltei, depois vim da seleção permanente agora, né? Depois as Olimpíadas acabou. Tive algumas propostas, mas como comuniquei ao seu Salésio e ao França, que a oportunidade era voltar a jogar no Brasil, né? Eu não queria mais jogar fora, eu quero dar continuidade à minha faculdade. Sim. Bom, meu nome é Tuane, eu sou zagueira, tenho 26 anos, sou de Porto Alegre. Eu joguei aqui no Kinderman de 2012 a 2015, tive a oportunidade de fazer história aqui, ser campeã da Copa do Brasil. Acho que eu sou uma das pessoas mais felizes pela volta do time. Então, eu queria agradecer ao seu Salésio, a todo mundo que contribuiu para isso. E dizer como a Karine falou, Caçador é uma cidade apaixonada pelo futebol feminino.
to keep on dancing. I'm about to have myself a fit.